Salve, roqueiros e brejeiros, eu sou o Cadu. Eu sou o Tegnos. E a gente tá mais um Cerveja Rock and Roll. Com quem a gente vai falar hoje? Com os Sing Breakers e Stuff Breakers. A gente tá aqui com a galera da banda. Primeiro, Spila, que fala aí pra gente um pouco de onde surgiu a ideia de fazer essa banda. String Breaker é o quebrador de cordas. Eu toco em outras bandas e tal, eu sempre quebrei muita corda. E aí ficou a brincadeira do quebrador de cordas. Eu falei, pô, esse nome faz sentido. Eu queria fazer um projeto meu, né? Uma onda de rock instrumental, mas com essa pegada de rock and roll dos anos 70 e tal. Eu falei, pô, String Breaker é um bom nome. Então a história começou só com String Breaker, na real. Em 2014 para 2015, eu tava com tudo pronto, só que eu não tinha banda. Eu tava gravando o Sérgio, que ele tem uma outra banda que eu produzo, a Hellbilly Rebels. E a gente conversando e tal, tomando cerveja. Achamos interessante, né? Tentar fazer a parada juntos e tal. E aí rolou, ele entrou com as bateras. Depois disso, o Robinho Tavares, que é um contrabaixista, toca com vários nomes aí da MPB e tal. Um cara de porte, assim. E ele é, coincidentemente, endorse da mesma marca de corda que eu. Lá, Bella Strings. Ah, mesmo do Thiago Oliveira, inclusive. Isso mesmo. Ela mesmo. E ele era endorse, a gente era do time, começou a conversar e ele acabou topando gravar. Aí ele gravou o disco, a gente lançou no meio do ano passado e não tínhamos um baixista, né? Porque o Robinho é um cara muito atarefado, tem vários trabalhos. E aí pintou o Nel, Nelson Donizete, no contrabaixo backing vocals. Na falta de Robinho, viu? E aí assumiu o baixo, colocou a cara dele, desde então a gente vem trabalhando em material novo e estamos começando a gravar o segundo disco agora. Então aí eu sou o String Breaker e eles quebram as coisas, os Stuff Breakers. Stuff Breakers. Né? E por que vocês decidiram fazer um som instrumental e não ter vocal, ser só a parte instrumental? Vocal dá muito trabalho? Eu acho que essa... essa eu acho que é a resposta... curta e grossa, né? É, quase a lista dá trabalho, é isso. E também tem um pouco do lance das referências, né? Eu sempre gostei muito das faixas instrumentais do Led Zeppelin, do Jeff Beck e tal. Toda essa onda de som instrumental sempre foi uma pira minha. E eu tinha muita vontade de fazer e tinha um puta medo, assim. Falei, meu, não sei direito como é que faz isso aí, como é que compõe melodia e tal. Vou tentar. Vocês têm uma recepção legal do público? É bem curioso, porque assim, a gente parte de um pressuposto de que o público vai ser arredio. É bem difícil você conhecer um artista grande de música instrumental. A galera pensa muito em jazz, né? Então são nichos um pouco mais fechados. Tipo, a gente não se enquadra no nicho do jazz, a gente não se enquadra no blues, né? Banda de rock normalmente tem vocal. Mas o que acontece quando a gente toca, né, tanto nas casas, né, nos bares, pubs, etc., e no projeto que a gente tem que executa a performance na rua, rola uma tensão muito grande. A gente vê que tem 50, 60, 100 pessoas paradas em volta de você, na Paulista, ou num bar, a galera perto do palco dançando, curtindo, sabe? É bem interessante isso. Enfim. É, o lance da rua então, acho que é bem curioso, porque assim, a rua, cara, tem de tudo, né? Vai passar pessoas que gostam de todo tipo de música ou que nem gostam de música. Tem gente de todas as idades, etnias, experiências, que tá trabalhando, que tá passeando e tudo mais. Quando você é bem aceito na rua, isso é legal. É interessante, assim, porque você fala, pô, eu consigo, né, atingir as pessoas. Cara, você vê criancinha desse tamanho, assim, na frente, dançando e se divertindo, senhora de idade passando, assim, no groove, é muito louco. Tipo, a rua dá um retorno interessante dessa troca de arte por atenção humana, assim. É, tem um experimento social, né, ver a reação das pessoas, porque às vezes ela não tem oportunidade de ouvir aquele som, porque exatamente, ela tem que ir até um local, agora na rua ela passa. É um público completamente diferente, assim, tipo, a galera que tá no bar de rock, ela vai lá por algum motivo, né? O pessoal que tá passando na rua é a galera X. Você nunca sabe o que vai aparecer, né? E numa dessas apareceu um chinês que tava fazendo um curso aqui no Brasil e comprou um disco nosso e levou embora, né? Na última vez que a gente foi, apareceu um tiozinho, um velho, que tava muito puto, mas ele não tava muito corajoso também, então ele escreveu um bilhete e deixou no case, falando que ele preferiu o barulho da obra da Paulista do que a nossa música. Ô, louco. Entendi tudo. Quem quer ver, para e assiste uma, duas, dez músicas. É, o normal, né? Agora sim, quando a pessoa ela não gosta, ela tá muito mais ligado ao nível de decibéis do que necessariamente ao som, sabe? É o cara que sai de casa, três quadras do lugar que a gente tá tocando, e fala, pô, tô tentando ver o Faustão. Aconteceu, pá, cara. Mas o rock and roll começou assim, né, cara? Você pega Beatles, pra muitas pessoas, sei lá, Elvis Presley era, tipo, muito pesado. Total. E aí, tipo, é a questão do cara acostumar também, né? Você comentou do mercado fonográfico, né? Mas hoje em dia, dá pra dizer que existe um mercado fonográfico de rock
E ainda mais rock instrumental, né? Eu acho que com o advento da internet, a coisa ficou muito mais independente, né? Hoje qualquer cara consegue lançar seu som, assim, tirando de lado a história, se é bom, se é ruim, se foi gravado com qualidade, se não foi e tudo mais, mas assim, você tem uma plaquinha, tem um modem, você lança, entendeu? Que seja um vídeo no YouTube, que seja alguma coisa no SoundCloud, que ainda é free, que seja alguma coisa um pouco mais profissional, através de uma plataforma que põe no iTunes, que põe nas lojas, que põe nos streamings, né, tipo Spotify. Sim, é muito, muito mais fácil hoje em dia lançar. Antigamente você dependia de uma, sei lá, Columbia te descobrir, topar e falar vamos, te botar no estúdio gravar e tudo mais. Hoje em dia é muito mais fácil, pro bem e pro mal. Então você tem muito acesso a muito mais coisa, porém é o que eu falei, não existe um filtro de qualidade e tudo mais, então na verdade, você tem que dar uma limpada, né? Entendeu? Pra encontrar coisas que realmente você goste, que são de qualidade e tudo mais. Por isso que eu falo, não sei se tem mais uma indústria fonográfica, eu concordo com o seu comentário. Assim, quando eu falo a indústria fonográfica, eu penso em formato de mercado. Que por mais que não exista o sistema todo, sabe, aquela coisa gravadora que pega o artista, pá, veste ele, monta ele, faz um produto e põe aquilo no mercado, insere, tem o retorno, né? E essa é a visão de mercado fonográfico. Eu penso em padrão estético, sabe? Uhum. Tipo, ainda tem aquela coisa de, eu preciso fazer um formato assim, assim, assado, porque isso tem mais alcance ou mais aceitação do que um determinado estilo musical, né? Então, nesse ponto que eu quis me expressar é quando eu disse em questão de mercado fonográfico, né? Seria na acessibilidade do som, né? Numa questão de roupagem, de formato. A gente tem pra nós, por algum motivo, que o instrumental é menos aceito pelo público em geral. Ou, sei lá, mais difícil de digerir, talvez. Mas não sei, cara. Cada dia que passa, tá diminuindo, assim, essa minha impressão, sabe? Você não acha que chega... você tá muito perto do que acontece, por exemplo, nos Estados Unidos? Que é aquela coisa do do-yourself. Às vezes o cara não tem o dinheiro, é caro aqui, tem instrumento, tudo é mais caro. Às vezes tem outros países, como os Estados Unidos, até mais barato, porque o cara tá pagando em dólar ali. Então, assim, aquela coisa, se vira, você é produtor, a gente conversa com várias pessoas, os caras estão se virando. Sim. Antigamente havia uma dependência, ou você gravava, era ou pela gravadora, ou você não lançava. É. Né? Hoje você pega uma plaquinha e sabe o que você faz. Né? Pro bom, pro lado bom e pro lado ruim. Os sertanejos aí, eles fazem as gravações de fundo de quintal e aí depois faz o show e assim cresce, né? Vai pra todos os lados, né? E pra quando vocês querem ouvir música diferente, assim, tem algum lugar que vocês procuram, assim, que você falou, tem o lado bom e o lado ruim. Sim. Tem um lugar que você procura e fala, ali a chance de pegar uma coisa melhor, uma indicação melhor. Eu uso muito Spotify, né? E assim, como o Spotify ele cria um perfil do usuário, né? Então você tem lá as coisas que você gosta, as coisas que você ouve mais, etc. Ele monta as playlists de descobertas da semana, né? Eu dou uma atenção para essas playlists. Tipo, se eu tô trabalhando com alguma coisa que não demande estar tocando ou não demande o som, eu ligo lá, ponho descobertas da semana e deixo rolando. Volta e meia pinta alguma coisa legal. O Spilato assim, é bem garimpeiro nisso. De vez em quando ele me manda, escuta isso aqui, escuta isso aqui. Não só de bandas desconhecidas também, novos lançamentos de bandas que a gente já gosta. Eu tenho uma mania, assim, de não garimpar muito, não ir muito atrás de coisa nova, assim. Eu acabo tendo contato com bandas novas, principalmente gente tocando, você tem muito amigo que toca. Então aparece o clipe de um, o som do outro, tal, tal, tal. Naturalmente, por conta desse relacionamento social de gente que toca. Mas eu acabo me atendo um pouco mais às coisas velhas. Assim. Eu sou mais old school. Eu além de música, eu sou luthier. Eu faço manutenção em instrumento musical. Ah, legal. Então tem cliente que comenta, que eu ouvi uma banda nova, não sei o que. Você viu que não sei quem lançou tal coisa. Então eu sou bem old school. Não fico na internet fuçando. Às vezes pinta, né? Aparece alguma coisa. Mas normalmente são as pessoas que comentam. Tem uma rádio que é americana que chama Hard Radio e passa muita coisa que tá em alta de diversas vertentes do rock and roll. Eu acho um outro caminho. A internet ajuda, né? Porque se você procurar, você acha muita coisa. E é até interessante essa coisa de procurar rádios do mundo. Se a gente analisar historicamente falando, o terceiro mundo, infelizmente estamos no terceiro mundo, sempre recebe as informações com certo atraso, né? Então, tipo assim, você ouve uma rádio de rock aqui, o que tá em alta aqui já foi lançado há 2-3 anos. Né? Então, tipo o Rival Sons lançando agora e tá há maior tempo já fazendo sucesso fora. Exatamente. Esse era um grande exemplo, né? O Rival Sons é uma banda que agora, desde o Monsters do ano passado, né? Tá em alta e tal, todo mundo vem falando, poxa, a banda é de 2009, sabe? Eu conheci a banda em 2010, assim, por causa da internet. E chegou agora, né? Então,
você depender só do rádio no Brasil demora um pouco. Blackberry Smoke, né? Uma outra banda que tem anos de carreira e tá começando a tocar na Kiss, por exemplo, agora. Então, antigamente, quando não tinha nada, tinha que esperar o vinil vir de fora, vir os amigos, copiava na fita pra ouvir. No fundo era mais legal. Você tinha um CD ou um disco ou uma fita e era o que você tinha. E aí você tinha que ouvir e criava um apreço por aquele material, sabe? Exemplo pro próximo. Aí você ouvia o próximo até furar e você começava a ouvir os dois e tal. Então assim, a relação com a música era mais profunda, né? Acho que é meio, mais ou menos, eu faço analogia com videogame, cara. Antigamente, quando você tinha uma fita, você jogava e zerava ela 50 vezes porque você tinha aquela fita. Hoje tem uma infinidade de jogos aí... Não repete o jogo nem a pau. Né? Então, acho que a música é a mesma coisa. Assim, uma coisa que eu reparo é que quando eu era criança, tal, até o começo da minha adolescência, eu parava pra ouvir música, eu botava o bolachão com fone. Hoje a música é um background. Hoje em dia você tá lavando a louça, fazendo, lá, sabe? Pior que verdade. Não tem mais o custo. Então esse negócio de ter muito conteúdo, muita informação, muita música diferente, muita banda nova e tudo mais, tem o lado de deixar tudo um pouco mais superficial, né? Será que é essa oferta exacerbada que fez ou mudou a percepção? Porque assim, se você pensar nessa coisa superficial, que é, por exemplo, a relação das pessoas com a música ou com as bandas, isso acontece com tudo, né? Tipo, você tem um celular, ele quebrou, você joga fora e compra outro, né? As coisas não são mais feitas naquela ideia de que você vai usar isso e vai usar, quebrou, arruma, sabe? Então, eu acho que talvez o conserto social como um todo tenha mudado, sabe? Não é só a questão do som. Então isso, de certa forma, é um puta desafio para bandas que estão tentando colocar algum material novo por aí. Sim, é verdade. Você tá brigando com um mar de outras coisas, de informação que tá rolando por aí, e com esse jeito novo das pessoas de que você escuta, que legal isso aqui, aquilo lá também é legal, perdeu, já esqueceu isso aqui e tudo mais. Sim. Então, você tem que fazer alguma coisa que realmente marque, sim, que as pessoas realmente gostam. Ou criar estratégias, né? Eu acho que, por exemplo, nesse caso, a rua é uma estratégia. A venda de disco, que é um negócio que o cara vê, gosta, fala, nossa, que legal. Aí você fala, pô, tem um disco aqui, tem uma promoção assim assado. Eu falo, pô, que legal, vou comprar. E eu acho que esse tipo de estratégia é que vai amarrar o público com o conteúdo, sabe? É como você ataca, né? É verdade. Eu acho que é bem, por exemplo, cerveja artesanal. Vou fazer até um link com cerveja artesanal. Quando você começa a conhecer muita coisa diferente, você cria um universo, você quer conhecer mais e mais e mais. Sim. E a cerveja artesanal, assim, nunca vai ser um brameiro, cara. O cara não vai tomar sempre a mesma cerveja. Sim. Então ele pode até ter a banda de cabeceira ali, a cerveja de cabeceira, mas ele vai querer explorar. Vai estar circulando. Então por mais que, sei lá, você goste muito, sei lá, do Iron, mas você vai sempre ouvir outra coisa, vai querer sempre ouvir uma coisa sim, nova. Sim. Outra coisa também que a música também tem muito a ver com a cerveja. Você às vezes tem uma única chance pra impressionar a pessoa. Então, ela vai ouvir sua música, ela não vai ouvir duas músicas, né? Ela vai ouvir a primeira e falar, gostei, não gostei. A cerveja é a mesma coisa, ela tem um copo, um gole para você conquistar o consumidor. Se ele não gostar, ele nunca mais vai tomar, aí ele não vai querer tomar outro rótulo da sua marca. E aquela história, se você gosta de uma coisa, você fala bem para, sei lá, 5 pessoas. Se você não gosta, você vai falar mal para 20. Então, aquela coisa, como você não tá trabalhando para massa, né, tanto na cerveja quanto pra música, né? Você deve arriscar mais, né? Mostrar a qualidade, sim, arriscando, sim, inovando, né? É uma pescaria, uma, né? Você joga e vamos ver no que dá. Quando alguém gosta, é muito legal. O que eu acho mais louco desse negócio da rua são as crianças, cara. É impressionante, assim, tipo, uma criança pequenininha vê uma banda de perto, eles ficam alucinados. É impressionante, assim. O olho abre desse tamanho, assim. O molequinho já sai assim, muito feliz, então, essa criança vai ver e vai gostar e falar, pô, eu quero tocar guitarra. E dependendo da família, né, do tipo de educação e tal, essa criança pode nunca ter abertura pra isso. E a gente ferra um pai, que é aquela criança que vai tirar uma bateria. Exatamente. Sim. Já aconteceu, já dei muitas baquetas pra criança. Vocês costumam tomar cerveja artesanal? A gente acaba tomando coisa mais normal, né, no dia a dia, assim, toda terça-feira a gente ensaia e bebe depois. Isso já vem se arrastando há algum tempo, eu não sei quanto. Essa banda vai durar. Só existe por causa disso. Mas tem uma marca favorita que vocês costumam beber? Assim, das padrão mercadológico, eu faço de questão de Heineken. Eu não gosto, eu acho a Heineken esquisita. Eu começo de grama, aquela porra, não sei. Pra mim parece que jogou sal dentro. Não é, a Heineken tem uma vantagem, cara. Ela é, quando fica quente, ela é que fica menos escrota. Mas tirando isso, não sei, não me desce muito bem. Eu gosto do original. Serra Malte é legal, quando tem a gente procura, porque
pouquinho mais forte e tal. E sem contar que ela é meio termo, né? Ela é nem original nem a Heineken. Exato. É, cara, porque assim, você falou que a cerveja, você toma ela quente e ela fica melhor. Porque assim, cerveja, quanto a gente acha que tem que tomar isso pra gente gelado. Essa é, não necessariamente, isso é no Brasil só. É, então, no Brasil a gente tem essa cultura. E, na verdade, quando a cerveja fica menos gelada, é que você vê qual você é, começa a sentir como ela realmente, né? Então, assim, esconde defeito, e às vezes, uhum, as cervejas não foram muito bem feitas, ou não tiveram aquele cuidado, inclusive, e aí, por isso que você quer padrão mercado, vem com o papo de beber extremamente gelada. Né? Exatamente, é, a cultura é justamente pra esconder. Você nem sente gosto, batido, toma e... É, eu não entendo muito disso, eu mais bebo, né? Mas é por aí, é bom, toma alguma coisa. Bom, né? Aprendendo. Cerveja artesanal e tal, mas... E você gosta de algum estilo específico? Alguma cerveja que você costuma beber? Eu gosto bastante das escuras mais fortes, as Porter, né? Eu costumo tomar bastante a Demoiselle da Colorado. Ah, é, tem café, inclusive. Uhum. A Demoiselle é boa. Essa onda de cerveja escura forte com café eu acho muito legal. Tem uma você outra que café? É a Old Engin Motor Oil, alguma Old coisa Engin assim. Oil. Old Engin Oil. Essa cerveja é muito legal. Ah, interessante. Ela é muito boa. E ela é... Nessa onda escura, forte, agarrada, cafezão. Eu gosto da Franciscana escura. De vez em quando aparecem umas promoções aí, eu vou pego uma meia dúzia. Então eu tenho um baúzinho em casa, sei, só com as que não é de sempre. Por exemplo, eu vi que tinha uma Eisenbahn. A melhor Eisenbahn que eu tomei é uma que é a comemoração de 5 anos dela. Essa eu gosto muito, sensacional. Né? Elas têm um custo-benefício assim, muito bom, né? Sim. É uma cerveja muito, muito legal. A número 5 é muito foi uma bom. Foi uma das que me surpreendeu, assim, que mais. Tem umas Baden-Baden que são legais, as mais vermelhas são mais a minha cara também. Mas eu gosto de cerveja diferente também. A Blue Moon, que você não acha muito aqui, que é uma vitinha. Inclusive, ela é uma das mais vendidas dos Estados Unidos, em termos de... Ele serve com a laranjinha no copo e tal, aquilo é uma delícia, cara. Toda... De vez em quando eu vou pra lá pelo trabalho, eu trago a caixa. É sensacional. E não tem aqui, você tem, já é 18 pau. É, tem, mas tem, mas é um pouco, os caras são um pouco mais cara, né? Cara, no Brasil a cerveja sempre chega muito cara. Por incrível que pareça, a importada ainda sai mais barata que a nacional. É, né? Porque mesmo pagando os impostos de importação, acaba sendo mais barata. Porque a gente importa todos os ingredientes. As matérias-primas. As matérias-primas são todas importadas. Faz sentido. Então. E aí você tem o custo de produção. Se não me engano, no Brasil, eu posso estar errado, eu não sou tão cervejeiro assim. Mas o Brasil não tem produção de lúpulo, não é isso? É, então, a gente está começando, tem alguns lugares, o pessoal da Insano lá está tentando fazer, a Baden está tentando fazer também. Mas a gente não tem um... Pode-se dizer que não, na verdade, porque tudo ainda está muito experimental. Né? A produção muito reduzida, então não conseguiria atender 0,001% da produção nacional. Eles estão cruzando espécie, fazendo com que seja possível. Sim. Mas a Argentina, por exemplo, tem bastante lucro, né? Mas a gente, pelo menos, a gente produz malte, né? Entendi. A gente não e tem o bom é da onde produção... no mundo? O lúpulo bom é da onde? Aí depende. Os Estados Unidos está despontando hoje como um mercado muito legal de lúpulo. Quando vocês tomam uma cerveja, normalmente essas cervejas mais amargas, que nem vocês tomam a Miami Vice, ela tem um aroma mais cítrico, uma coisa que lembra... Alguns lúpulos começam a lembrar maracujá, manga, mamão. Então, principalmente, é uma escura que eu gosto, Estados Unidos, Inglaterra e Alemanha e República Tcheca são os maiores produtores do mundo de lúpulo. Bom, a gente vai fazer uma brincadeira com a banda, então. Eles falaram que eles nunca provaram uma cerveja ácida. Então, a gente vai ver a reação deles tomando uma cerveja ácida pela primeira vez. Quem que é esse demônio, né? Eu acho que você vai gostar, porque... Essa é a corrida Jacobinho. Eu não gosto muito de limão, né? Eu falei pra ele que ia prometer o número 5, que até apareceu aqui no vídeo de repente, mas acho que ele vai gostar independente disso. Tira com essa depois. Vamos ver se... Olha, o cheiro tira, é bem de vinho. Lembra bastante, tem um leque balsâmico também, cara. Você pegar... É, tem uma coisa de alceto, né? É. Nossa, ele é meio alcético, né? Talvez. Não esperaria esse gosto, tá ligado? Sei lá, sabe quando você fura a lata, põe limão e sal? Cu de burro? E aí manda bala. A cu de burro da morada, inclusive, é uma cerveja ácida e salgada que chama cu de burro porque lembra um pouco isso. Se fosse pra resumir o paladar, eu colocaria aceto balsâmico, sabe? A referência mais nítida, assim, no sabor. Sim. Aí, vocês estão tendo um privilégio porque essa cerveja aqui, ó. É, não tá vindo mais pro Brasil. E eu vou até pedir aqui pra Get, traga mais cuveiros Jacobinos, porque é uma cerveja muito boa. Eu gostei dela, cara. Mas eu gostei do gosto, eu costumo gostar de coisa azedinha, assim.
Eu gostei bem. É, você pensa em comparar ela com uma cerveja bem tradicional, ela foge bastante, totalmente, né? Totalmente. Sim. Mas eu acho que é isso que impressiona bastante dessa cerveja, porque ela marca, né? Vocês vão lembrar sempre aí da... é muito característico. Do dia que vocês tomaram uma cerveja ácida pela primeira vez. A primeira vez que você toma uma Porter, também é o mesmo, mesmo choque que você toma. Eu tenho experiência dessa, inclusive com Sours. O meu antigo sócio do Brejada, ele adorava Sours. Na época tinha a Randall Drey Adler, que foi uma das pioneiras no Brasil em Sour. E cara, eu tomava e falava, eu não gosto desse azedume, cara. Eu não gosto desse azedume, cara. E hoje eu sou um grande apaixonado. É igual culinária, cara. Você acaba viciando. Você começa, na gastronomia você começa a comer coisas diferentes que às vezes você não gosta. Peixe cru. Um monte de gente fala, ah, não vou comer peixe cru. Aí depois vicia na porra do peixe cru. E a gente às vezes associa sempre a cerveja tradicional, né? Mas existem outras cervejas, existem mais de 120 estilos de cerveja. Então a gente acha que cerveja é sempre igual, sempre amarelo palha, daquele jeitinho, com aquele cheiro. Não, é totalmente diferente. Eu acho que é até interessante, porque assim, uma cerveja desse esquema artesanal, que é bem acessível, é cara, obviamente, mas é bem acessível, é a BrewDog. E ela tem uma amplitude de paladares, cores e, sabe, textura e tudo mais, muito grande. Então, assim, você pega uma BrewDog, você pega outra, cada uma conta uma história. Tem uma história. Isso é muito legal. É, e então, você vai ver, entre aspas, de ser cara, é bem relativo, porque normalmente as cervejas a gente toma bem menos do que tomar cinco caixas de outra cerveja. Então, na hora que faz as contas, em geral, eu já fiz as contas, né? Sai até às vezes mais barato do que você tomar cinco caixas de Brahma. Então, o cara é aquela primeira impressão. Você tá no mercado, você olha pro lado e fala, nossa! Sabe? Então, qualquer fardinha é 20 pontos, né, cara? É, não, exatamente, cara. E às vezes você toma 5 cervejas que valem muito mais do que tudo isso cerveja. É, chegou o momento da gente harmonizar uma cerveja com uma música da banda. E depois vocês falam também uma banda que vocês quiserem, que vocês se identifiquem com uma cerveja. Eu acho que a música tá meio que decidida, né? Só pra... Qual é a música? Qual é a música? Mas a Getting High... Getting High já fala tudo, né? Você bebe... É uma música meio fast, low na praia, sabe? Tem a ver. Uma cerveja leve, mas com sabor. É uma música bem de festa. Inclusive, ela é a música de festa do segundo disco. Sim. Legal. E agora fala, sei lá, uma banda que vocês querem indicar e faz uma cerveja pra harmonizar com isso. Cara, eu jogaria um Queen com a Franciscana. Queen é uma bandaça e a Franciscana é uma puta breja. Pra mim, No More Kings com Carlsberg. No More Kings é uma banda bem pop, bem trabalhado. E a Carlsberg é uma cerveja que infelizmente eu não acho, mas aqui, quando você acha, tá uma bica de cara. É difícil. E eu acho que combina bastante, bem levinho, bem legal e é caprichado. Eu gostava muito da Carlsberg. Bom, vou indicar uma banda que é famosa, porém nem tanto. Goft Mule é uma boa pedida, é a banda do Warren Haynes, que é o guitarrista do Allman Brothers Band também. Só que é um trabalho blues rock meio na onda do string, só que tem vocal. E ele, inclusive, é uma das referências desse trabalho, com uma EPA. Eu acho que uma EPA vai bem. É bacana, cara. Ó, e pra quem não sabe, cara, o Spillack, ele também toca na Child of the Beast. Sim. E que é o cover oficial da América Latina do Iron Maiden. Exato. E fica aqui meu convite pra entrevistar vocês aí, tomar uma cerveja e vambora. Combinado? Fechado. Pô, bacana. Bom, agora vocês ficam então com o som dos caras aqui. Vou fazer aqui um brinde. Você aí, ó. Rolou uma número 5, hein? Essa é boa. Viva! Cheers! Viva, gente. Isso aí, rock and roll.